pergunta que eu tenho hoje é de Mário Umeno, e ele me pergunta, na minha forma de ver, qual o maior problema nas relações mestre-aluno. Bom, Mário, nenhuma relação em nossa vida se estabelece, se mantém ou se inicia por uma simples casualidade. Na minha forma de ver, existem diversos pontos aí que nós podemos traduzir como reajustes. Reajustes de histórias, de momentos, de circunstâncias. Ninguém está numa posição de aluno e outro na de professor simplesmente por estar. Contudo, nós somos humanos, humanos no plural, temos sentimentos pluralizados, e numa era onde tudo pode, a tendência é cada vez mais existirem pequenos problemas que se hipertrofiarão em função do ego, das tantas informações que existem sobre algo ou alguém, né? Você pensa que no passado o professor ele era o símbolo máximo. Ele era respeitado e a sua palavra era uma verdade. Não que isso tenha que ser assim, absolutamente. Eu acho que o questionamento ele é extremamente importante. Eu acho que o encontro ele surge da dúvida para o acerto, da dúvida para a resolução dessa dúvida. E a essência principal do aprendizado é o questionamento. Eu acho que nós evoluímos, nós progressamos quando existe a necessidade. A necessidade é a mãe do progresso, na minha forma de ver. Agora, também é necessário compreendermos que experiência não se compra, é caminho andado, a informação não é formação, né? Uma pessoa não está há muitos anos numa posição de professor simplesmente por estar, tá? Então eu vejo que desde sempre, não é que nos tempos atuais os problemas tenham se acentuado. Não, talvez a forma de ver a vida e a liberdade com que se vê essa vida nos tempos atuais transformam o posicionamento do aprendizado simplesmente num efeito de troca. O aluno vai estudar com o professor e se não está bem ele troca de professor, depois ele vai para outro. E esse experimentar, que é muito bom para a vida, não é? A gente descobre tantas coisas. Ele, ao mesmo tempo que constrói uma diversidade de opiniões e relações com tantas outras pessoas, que também pode ter um significado aí de reajustes com essas pessoas, também vai deixar um pouco mais flutuante a personalidade desse aluno, né? E nós sabemos que a vida ela é posicionamento. Para aprendermos bem algo, nós temos que nos posicionar. É muito difícil você caminhar em dois caminhos ao mesmo tempo. É muito difícil você estabelecer dois padrões de comportamento ao mesmo tempo. Nós podemos até apagar as nossas pegadas, mas é muito difícil caminhar sem colocar os pés no chão. Então, o grande problema dos tempos atuais são as distrações, é a quantidade de informação, é a quantidade de eu posso, é a quantidade de favorecimentos que existem em função de um meio aprendizado para se converter em um, entre aspas, aprendizado total, né? Bom, mas também nós estamos vivendo tempos novos, novas realidades, novas projeções, novas perspectivas de observações. E nisso também é bom, porque você vai ter uma diferença entre as pessoas que compreendem de uma determinada maneira, com uma certa profundidade, outras pessoas que simplesmente compreendem na superfície. E dentro desse observar, dentro desse compreender, nós vamos ver que o ser humano, por mais que ele se movimente, por mais que ele se junte, por mais que ele tente ser, cedo ou tarde ele é o que ele é, né? O professor ele é um professor, o aluno ele é um aluno. Agora, eu penso também que é muito importante, não é, com essa época de tantas exposições, que exista menos vaidade e mais aprendizado. Que os professores sejam menos vaidosos, que busquem cada vez aprender mais, cada vez se esforçar mais, cada vez aprimorar-se mais. Eu acho que o caminho individual do aprimoramento, ele é tão difícil, ele é tão complicado no dia a dia, né? A gente treina tanto o corpo, mas esquece de treinar o espírito, de treinar a mente, de se melhorar como ser humano, de se melhorar como pessoa. E todos esses aspectos vão cobrar a sua fatura no momento das relações com as pessoas, sejam elas alunos, sejam elas entusiastas, sejam elas admiradores, né? Eu acho que o professor, mais do que saber, ele nunca pode perder a vontade de aprender. E o aluno, mais do que querer aprender, ele nunca pode perder o respeito.
Ele nunca pode ser um arrogante dentro da sua proposta arrogante. Ele não pode ser um ignorante ignorando as coisas, ou ignorando os conhecimentos, ou ignorando a história dos conhecimentos. Senão, isso se converte em alguma outra coisa parecida, mas não será aquilo. Né? Então eu vejo, quando você me pergunta qual o maior problema nas relações mestre-aluno dos tempos atuais, eu acho que nós estamos nos modificando. E essa modificação, ela está em todos os aspectos, não é? Na maneira como o aluno observa o professor. Antigamente não era só o desejo de aprender, existia a admiração, existia a fidelidade, a lealdade. Hoje em dia, as relações se converteram numa relação de troca. Talvez seja um produto, né? O professor é igual um disco que o aluno coloca e toca a hora que quer. E esse, não digo que seja o problema, mas as distrações que levam a uma não manutenção da relação mestre-aluno, sim. Isso é um leque muito grande, é um prisma de muitas cores dos problemas existentes entre a relação mestre-aluno.